Em Campinas, Finazzi marca o primeiro do Fortaleza contra a Ponte Preta. André Cunha tabela com Osmar e manda entre a trave o goleiro. 2 a 0 Fortaleza. Ricardo Conceição arrisca de longe, diminui para a Ponte Preta, 2 a 1. Outra vez André Cunha e ele define. Fortaleza 3, Ponte Preta 1.